Você e eu estamos... Chegando para o poço, prepare-se! Encontre os suprimentos e aí eu te passo o ponto de extração. E não se esqueça de conferir o equipamento. Boa sorte. Cuidado, o pacote tem rastreio por GPS. Onde ele for, os salteadores vão atrás. Bom chance. Puta, você vai morrer.
sei se você já viu eles, mas a noite